Hoje é segunda-feira e vai ser dia de tatuagens. Ah, pois é, pessoal. Eu estou aqui, cheguei agora aqui à Sofia e eu vou tatuar e a Rita também vai tatuar. Vai ser as primeiras tatuagens da Rita, portanto, obviamente que ela está muito entusiasmada e eu vou fazer uma que já quero fazer há algum tempo, por isso estou muito contente de voltar a tatuar com a Sofia. Abemos tatuagens, vejam só, temos aqui a tesoura que está incrível, está linda, linda, linda. Eu queria muito fazer esta tesoura em homenagem à minha avó, porque eu aprendi a costurar com ela, então esse é assim o maior simbolismo dela. E para além disso ela tem as iniciais da minha avó, tem o C e o R, que é de Cristina Rochinha. E eu queria muito fazer uma tatuagem em homenagem à minha avó paterna também, porque eu tenho as flores da Maria aqui, que é da minha avó materna. E então decidi fazer aqui a tesoura e ficou incrível. O trabalho da Sofia é espetacular. Neste momento está com a película e também fiz aqui na minha orelha, fiz uma luazinha e duas estrelinhas. Eu adoro tatuagens em orelhas, acho que fica super bonito, super subtil e acho que tem tudo a ver comigo. Acho que não é preciso explicar o porquê da minha lua e das minhas estrelas. Vocês sabem o quanto para mim é importante o universo e eu sinto mesmo que tem uma grande influência na minha vida e na forma como eu também me projeto ao mundo. Por isso, sim, foram estas as minhas duas tatuagens novas. Aproveitámos também para dar um retoquezinho aqui na mão, porque esta tatuagem foi a Sofia que me fez e ela, esta aqui da falange no mindinho, precisava aqui de um retoquezinho e nós acabamos por dar. É normal que ela agora esteja um pouco mais pigmentada do que esta, porque esta já está completamente cicatrizada e esta agora voltou obviamente a ser tocada e portanto fica assim. Acabamos por almoçar também com a Sofia e com o Diogo e são agora 3 da tarde, vou sair agora aqui da zona do Restelo e vou ao centro de Lisboa, que eu preciso de ir à minha agência buscar uns produtos porque vou fazer um trabalho e portanto preciso de ir buscar esses produtinhos. Cheguei a casa e tenho aqui um cãozinho tão lindo. Olá, meu bebê. Portou bem? Olha, senta. Linda menina. Olá. Ela faz sempre esta festa, pessoal, com o osso na boca. Olha cá, esse ossinho não é teu? É meu. Acabei mesmo agora de chegar a casa, pessoal, e está um calor que não vos passa pela cabeça. Está tão, mas tão quente o dia de hoje. E eu vou já mostrar-vos o meu outfit que eu ainda não tinha partilhado com vocês hoje, que é para depois ir vestir uma coisa mais fresca, porque sério, estou a morrer de calor. E aqui está o lookito de hoje. Vim aqui para o closet porque a luz está melhor, mas eu tenho esta camisola super bonita, esta blusa, que tem aqui estes atilhozinhos, e depois tenho as calças a condizer, é mesmo um set, um conjuntinho super fofinho, super 70s, da Lovis. E depois estou a utilizar as minhas sandálias da Seaside, que são assim, bem simples, com umas tirinhas. E foi este o meu look de hoje. Bem, já troquei de roupa, estou com uma t-shirt assim bem larguinha e uns calções. Vou agora também beber uma água das pedras bem fresquinha. E como tinha o computador aqui por casa e já são 5 da tarde, achei que não valia muito a pena ir para o estúdio para ir se editar aqui em casa. Hey, hey, peeps! Boa terça-feira! Eu sei que supostamente a Rochita já devia ter terminado o vlog, porque a minha ideia era fazer um vlog apenas de segunda-feira, mas eu pensei, como não ficou completo ou da forma como eu tinha pensado, eu decidi convertê-lo para um weekly vlog. Portanto, aqui estamos nós. Boa terça-feira para vocês. Estamos neste momento aqui no estúdio. Eu tenho algumas coisas hoje para fazer aqui. Eu tento sempre almoçar relativamente cedo, que é para depois conseguir aproveitar melhor a tarde. E aqui estou eu. Primeiramente, vou mostrar-vos o meu look do dia, que eu sei que é uma coisa que vocês gostam muito de ver. E segundo, vamos gravar alguma coisa para terça-feira, que é hoje.
porque infelizmente, como eu tinha pensado em fazer apenas o vídeo sobre a minha segunda-feira e a coisa não correu bem, foi um mini flop, vou gravar então outro conteúdo hoje para vocês. Já tenho a ideia do que é que vou gravar, estou entusiasmada porque sinto que é algo que eu já não faço há muito tempo, que é falar sobre tópicos um bocadinho mais densos. E por isso estou entusiasmada, estou com vontade de dar uma TED Talk neste momento, por isso tenho a certeza que vai correr bem e que vocês vão gostar. Já se passaram algumas horas, pessoal, eu estive a editar o vídeo que estive a gravar há pouco, portanto já está aqui prontinho. Eu vou lançá-lo agora no YouTube e para isso vou ter que ir para casa porque a minha net aqui é muito lenta, então se eu ficar a fazer o upload por aqui não vai, sem dúvida, ficar despachado às 7 da tarde. Portanto, são agora 5h21 e eu aproveito também para comprar bilhetes para o cinema porque eu e o Tommy queríamos muito ir ver o Rei Leão. E este é o meu outfit pessoal de hoje. Estou a utilizar estas sandálias transparentes da Bershka, que eu adoro-as, tenho esta saia super gira da Pool, que já tenho há anos e anos, é uma coisa que eu mantenho sempre no meu roupeiro e utilizo muito no verão. Por cima eu estou a utilizar este body, que até mostrei das minhas compras de saldos, e o meu casaco de ganga também das compras dos saldos, porque eu gosto sempre de ter assim um casaquito, mesmo que esteja muito calor, que é o caso de hoje, eu gosto sempre de ter um casaquito a acompanhar os outfits, acho que fica sempre muito mais giro. Não resisti, já dei uma trinca nas minhas tostas, mas era só para vocês verem. Eu faço sempre duas tostinhas com queijo fresco e um bocadinho de manteiga de amendoim. É o meu guilty pleasure, é verdade. Eu amo este snack e como muito tanto ao lanche como de manhã ao pequeno almoço, adoro. E depois temos aqui, obviamente, um suminho de laranja maravilhoso com umas pedrinhas de gelo e upload a ir. Portanto, vamos ver. Ainda estamos a tempo de ficar tudo disponível a boas horas, portanto espero conseguir. Bem pessoal, já estamos aqui no fórum, estou aqui com o Tommy D. Fomos jantar, eu comi chinês, estava com desejos, e o Tommy comeu um peixinho muito bom, e agora vamos então primeiro a uma loja e depois é que vamos para o cinema ver o Rei Leão. Lion King! Bem pessoal, já saímos do cinema. Escusado, será dizer que eu não posso vir ao cinema porque eu sou uma velhinha de 80 anos e fico sempre ali a picar milho. Estava a ver que não ias admitir. Não, admito, eu já estava assim meio a fechar os olhos, pessoal. Ainda por cima eu já sabia qual era a história e tudo mais. É um remake total do clássico, portanto. É aquela coisa, uma pessoa depois já sabe o que é que vai ver, então aconchega-se só. E pronto, é a história da minha vida. Já estamos dentro do carro e agora eu vou pedir aqui uma avaliação justa deste remake. De 0 a 5, Tommy. De 0 a 5. Eu dou um 4. E tu? Eu dou um 3,5. Isso é bem. Eu vou explicar porquê. Bem, arredondado dá 4, por isso. Sim, é quase a mesma coisa, mas existe um pormenor, é que filmes da Disney era o meu jam, eu sempre vi todos os filmes da Disney e sei tudo de trás para a frente, de frente para trás, portanto é um bocado uma desilusão, não vou mentir, porque não há alteração nenhuma no filme, é tudo igual, a história é igual, o que muda é só literalmente a animação do filme. E eu acho os desenhos animados muito mais lindos. É uma escolha minha, é uma escolha pessoal. Eu sempre gostei muito mais de desenhos animados do que coisas muito realistas. Mas pronto, foi fofinho. Deu para chamar várias vezes Maçãs ao Simba. Porque parecia mesmo uma Elsie. Com o pelinho dele esvoaçava e nós só dizíamos Maçãs. Fazia-me lembrar a nossa bichinha. E pronto, só por isso valeu a pena. Tudo que tem animais toca no meu coração, pessoal. Mas sim, foi giro, já não ia há muito tempo ao cinema. Pois é, não íamos há meses, assim. Mesmo. E eu sou sincera, eu
vou ao cinema e fico muito entusiasmada porque vou fazer o quê? Não, tu não vens ao cinema, tu vens comer pipocas e por acaso vais ver um filme. Eu sou mesmo sincera, quando o Tomás falou em cinema, eu literalmente pensei nas pipocas. Eu não pensei mais nada, eu só pensei nas pipocas. Eu pensei assim, vamos ver o que tu quiseres, filho, mas por favor, deixa-me pedir pipocas. Mas pronto, controlar-me e pedimos um pequeno para os dois. Será que aquilo vem imensa quantidade de pipocas? O pequeno é tipo pequeno. Gigante. Mas pronto, eu tentei controlar-me. Houve uma altura que eu própria tive que tirar as pipocas da minha própria mão porque não estava a aguentar. Não parava de picar. Mas pronto, é isso. Vemo-nos amanhã, pessoal, porque claramente vou chegar a casa e aterrar. Estou quase a terminar o meu cafezinho e estive também a limpar aqui a cozinha, que ela bem precisava de uma limpeza. Vejam só aqui o meu manjericão lindo, já dura há imenso tempo. Eu e o Tomás adoramos manjericão. Não é, dona Tata, tá? A massa também ajuda aqui a desarrumar um bocadinho, não é, amorzinho da mãe? Mas ela é tão fofinha que a mamãe já não se chateia, não é, César? Coisinha boa da minha mãe. Ela agora anda muito calminha, pessoal. Ela também já está a ficar uma menina grande. Então é um cãozinho bem mais calmo do que era antes. Ela agora anda sempre assim, muito resmunguinha. Só quer dormir, só quer nini, não é, meu amor? Pois ainda por cima está muito calor. E a Elsie gosta muito de estar aqui no chãozinho fresco da cozinha. Só para vos dar uma situação assim do real, é isto que a minha sala sofre todas as semanas, que é, esta mesa fica cheia de tralha, minha e do Tomás, porque nós chegamos a casa e colocamos ali as coisas e depois deixamos passar. E ali a zona do sofá é mais ou menos o mesmo, é garrafas de água, é sofá desarrumado a toda a hora, porque eu, Elsie e Tomás adoramos estar no sofá, então cada um de nós dá um jeitinho e acabamos por desmanchar sempre o sofá todo. Também tenho ali o ar-condicionado que preciso de arrumar. Take me to your heart. I belong, I belong to you. Hora do almocinho e hoje vou fazer cuscuz, que já há muito tempo não faço, com legumes. Então tenho aqui estes legumes congelados que eu compro e reguei-os um bocadinho com azeite, só para não colar, depois é o que vai criar aqui vapores e os legumes ficam super bons aqui. Eu adoro cozinhar com a Luke. A água já acabou de aquecer. Tenho aqui a minha tacinha e utilizo exatamente a mesma porção de água. Vou colocar aqui dentro da tigela, assim, dou assim só uma mexidinha rápida, só para não ficar muito colado, e com um prato venho e tapo. E vou deixar aqui durante 10 minutinhos, que é o tempo do cuscuz ficar pronto, e eu normalmente vou um bocadinho pelo timing também dos legumes. Enquanto os legumes estiverem a cozinhar, o cuscuz também está a fazer e, portanto, é super rápido. É só estar atento a uma coisa e a outra estará pronta a seguir. Então, os nossos amigos legumes, que também já estão prontos, eu venho com a colher. Eu não como tudo isso com este cuscuz. Eu normalmente faço logo um saco de legumes e depois coloco o resto no frigorífico para comer amanhã assim, mas venho aqui e coloco por cima do cuscuz. Eu normalmente só tempero o cuscuz após ter os legumes por cima, porque sinto que fica com mais sabor, por isso é isso que eu vou fazer. E depois o toque final é mesmo o limão, porque eu amo limão, eu sou completamente apaixonada por limão e coloco sempre limão em legumes, acho que fica sempre uma excelente combinação. Já temos aqui o nosso almocinho pronto, aqui está o cuscuz misturado já com os legumes, que eu gosto de misturar tudo para também o sabor do limão ficar mais intensificado. E aqui temos então as cerejinhas, tenho aqui um potezinho de cerejas e ainda vou buscar também uma água das pedras, que vocês sabem, eu sou apaixonada. E vai ser este o meu almoço. Penso que já deu para perceber que eu hoje não estou no estúdio, não é? Eu hoje fiquei a trabalhar aqui por casa, estou num dia atípico, aqueles dias que simplesmente não vem inspiração, não vem criatividade, não vem nada. E é uma coisa que pode ser boa, por um lado, se vocês trabalharem para vocês, no sentido em que são vocês que coordenam tudo e podem estar ao luxo de ter estes dias assim mais calmos e trabalharem por casa, mas também tem um lado mau e é normalmente esse lado que eu costumo tentar contrariar, que é aquilo que eu não fizer hoje vou ter que fazer amanhã, porque mais ninguém vai fazer para mim, não é verdade?
mas eu nestes casos nunca me tento obrigar, porque eu antes ficava super frustrada e em dias assim obrigava-me ao máximo e as coisas não saíam, não ficavam bem, não fluíam, e portanto aquilo que eu vou fazer hoje é focar no trabalho que tenho para fazer no computador. Tenho aqui umas entregas para fazer relativamente ao meu projeto e também tenho que editar um vídeo do IGTV que eu já gravei há uns dias atrás e ainda não editei, portanto acho que vou aproveitar hoje para me debruçar um bocadinho nesses assuntos e também evoluir aqui algumas coisas para não falhar com nada. E vai ser assim, vai ser um dia bem chill, sem gravações, apenas Rochinha, o seu computador e o seu caderninho com ideias, e vamos ver no que é que vai dar. Parece que chegámos vivos à nossa quinta-feira, é verdade, pessoal. Aqui estou eu, pronta, linda e bela, nem parece a mesma pessoa de quarta-feira, não é verdade? Ontem foi um dia para esquecer completamente. Estive a trabalhar pelo computador, a editar o vídeo no IGTV que também já saiu, mas foi sem dúvida um dia assim mais down, mais tristonho, não tão produtivo, mas aqui estou eu, toda no poder neste momento, e vou agora sair de casa. Já é tarde, já são cerca de 5:30 da tarde, e eu estive durante o dia a tratar de várias coisas que não são assim tão interessantes. Hoje eu e o Tommy vamos jantar à casa dos pais dele, então eu vou aproveitar e vou um pouco mais cedo do usual, porque eu ainda vou buscar depois o demais também ao trabalho, e vou aproveitar para ir ao IKEA, porque eu preciso ir lá comprar umas plantas aqui para casa, porque infelizmente a minha companheira de 2 anos, ela faleceu, pessoal. Eu não sei o que é que lhe aconteceu, mas esta trepadeira linda, que já estava comigo desde que eu vim aqui para casa, ela está mesmo doente. Eu coloco água, eu coloco terra e não há meio de melhorar. Então eu acho que pode ser mesmo algum problema da planta em si. Já temos também a nossa menina Elsie do outro lado, que ela fica sempre... Ela está a dormir agora, está ali a descansar no fresquinho, pessoal. Ela fica sempre do outro lado da barreira, porque eu já aprendi com os meus erros. Eu desde que arranjei aquela barreira, a minha vida melhorou a 1000%, porque a Elsie tinha muita mania de fazer xixi nas carpetes. Então foi a maneira mais eficaz dela se desabituar, e desde então nós aplicamos sempre esta regra, que a Elsie fica com o nosso quarto aberto, se ela se quiser ir deitar pode-se deitar, que ela gosta muito de estar no quarto, e a cozinha também fica aberta para ela ter água, comida, etc, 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 para além de que tem o corredor que também é gigante, portanto dá para ela estar mais à vontade sem estar nesta zona aqui, que eu pessoalmente não me sinto muito confiante. A não ser que eu não demore muito tempo, eu deixo-a aqui com a casa toda aberta. Acabei mesmo agora de chegar ao IKEA, porque vou precisar de algumas coisas daqui para fazer um dos próximos vídeos. Não sei se vai sair antes deste vlog ou depois do vlog, mas vai ser um vídeo de decoração e por isso precisei de vir buscar alguns materiais. E a partir deste momento não vou gravar mais nada dentro do IKEA, porque vocês vão ter que ver o vídeo, obviamente, da decoração, para ficarem a ver tudo e saberem de tudo aquilo que eu vim tramar aqui ao IKEA. São 6 da manhã e começamos como sexta-feira. Buenos dias, Matosinha! Opa, sério, só Rita Serrano para me tirar, desculpa, de casa às 6 da manhã. Desculpa, vou fazer uma correção. Quem me propôs esta hora foi ela, não fui eu. É verdade. Não fui eu que propus esta hora, portanto eu acordei às 4:30 da manhã para estar à porta da Rochinha às 6. A Rochinha acordou às 6:20. Uma disputadora não tocou. Porque eu comecei a pensar, não está a dizer nada, não viu a mensagem, não sei, algo parece estranho, e ela estava a dormir. É verdade, mas hoje vamos fazer umas cute stuff, não podemos ainda revelar, mas vai ser um big project de Rita Serrano, então tem que esperar para ver. Claramente é uma boa forma de começarmos sexta-feira. Com este... Não vou ver melhor forma de começar a sexta-feira. Com este cenário, desculpem, mas vale muito a pena. Praia é sempre uma boa ideia. Estreada está tudo. Yes! Eu agora conheço pessoas e faço isto, e no outro fui ao jantar, todas as pessoas que vinham ter que... Tipo, eu conheço meus amigos, fazia assim. Tipo... Hey! Hello! Amiga! Sou uma criança com as minhas tatuagens. Sem dúvida, muito entusiasmada para ver o resultado final. Vai ficar
lindo. E vamos agora tomar um belo pequeno almoço porque nós percebemos. Padaria portuguesa, here we go! Já estou de volta à casa, já acabei de ajudar a Ritinha e aqui está o meu lookito do dia. Hoje o tempo está assim meio estranho, então eu vesti este vestidinho lindo. Eu comprei-o quando estive em Sorrento, na Itália. É super, super lindo. Amo mesmo. Acho que seria o meu fato de super-herói, como eu costumo dizer, porque é tão a minha cara que era aquela coisa que eu utilizaria todo o santo dia. E pronto, depois estou a utilizar estas sandálias também super giras da Stradivarius, que eu até vos mostrei nas compras de saltos. E vou agora então sair. Fui agora mandar imprimir as fotografias. Vim aqui ao centro da Almada, vim à Copy Splash, que é o sítio onde eu mando sempre fazer as minhas impressões. E depois vamos então para casa para começar a montar as coisas e ver como é que vamos montar então a nossa bela entrada, o nosso belo corredor. Estou mesmo na fase final de terminar de editar este vlog e reparei que não me tinha despedido de vocês, pessoal. Portanto, aqui fica. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo, que tenha sido divertido de assistir. Que vocês tenham gostado de acompanhar a minha semana. E já sabem, se gostaram, deixem já o vosso grande gosto, subscrevam no botãozinho vermelho em baixo. E é claro, vemo-nos no próximo vídeo. Beijinhos! Tchau!